Pessoal, vamos falar sobre o pedido de impeachment que foi feito contra o presidente da Argentina, Alberto Fernandes, tá? Vamos entender essa história que é engraçada. Essa notícia foi sugerida por um monte de gente, pelo principalmente por socialista nórdico, Leão da Receita com impotência sexual, Alexandre o Grande, Ulisses, servidor público do Ancapistão. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like, se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, Alberto Fernandes dispensa apresentações, presidente da Argentina, esquerdista, marionete da Cristina Kirchner, adotou tudo aquilo que a esquerda brasileira acha que deveria ter sido adotado aqui no Brasil por relação à pandemia. Tranca tudo, fecha tudo, proíbe tudo, ninguém sai de casa, ninguém faz festa, ninguém pode fazer nada. Tinha que ter sido isso na visão da esquerda brasileira, né? Não preciso dizer para vocês que os números mostram que, na verdade, se você pegar o número de mortes e o número de infectados por milhão de habitantes, não fez diferença nenhuma entre Brasil e Argentina. Mas, enfim, né, é o choro do pessoal aí. Mas o pior de tudo, o pior desses esquerdistas que adoram mandar os outros ficarem em casa e coisa e tal, é a hipocrisia, vocês sabem, né? Esse pessoal, eles não estão de fato preocupados com o problema da pandemia. Eles acham que eles sabem melhor do que você como você deve se comportar. Então a preocupação deles é sempre dar lição de moral, não é realmente seguir a ordem ou seguir a regra ou coisa e tal. E aí eles vivem caindo nesta hipocrisia sem tamanho. Tá aqui mais um caso da festa do, uh, do Alberto Fernandes, uma festa de aniversário, não sei se foi dele ou da esposa dele, alguma coisa assim. Ele juntou um pessoal e fez um jantar na casa dele uma comemoração de aniversário. Eu vejo algum problema nisso daí? Não vejo problema nenhum nisso, olha só, são poucas pessoas, estão em casa, deve ser gente conhecida, gente íntima, não deve ter problema nenhum. Eu acho que isso é perfeitamente razoável. A questão é que o próprio Alberto Fernandes não acha isso, porque ele tem um decreto dizendo que não pode ter reunião com mais de 10 pessoas em casa. E se você contar aqui, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze pessoas e uma criança, né? Um, enfim. 11 pessoas em casa aí chega a ser curioso como é que a passação de pano dos esquerdistas nacionais é furiosa, é sim uma coisa impressionante que olha só: o Globo, Argentina, oposição pede impeachment do Alberto Fernandes por ter comemorado o aniversário da esposa com menos de 12 pessoas. Meu amigo, o, o, o pessoal do Globo, meu amigo, o problema não é 12 pessoas, não, o problema é 10 pessoas. foi o que, quem, é, quem diz isso? É o próprio Alberto Fernandes. Ele botou uma lei que mais de 10 pessoas não pode. É, porque olha, olha a frase: menos de 12 pessoas, assim, por que não falou então uma, uma festa com 11 pessoas? Porque deixaria claro que viola a lei dele de 10 pessoas. Ele quis deixar a dúvida, né? Porque menos de 12 é, pode ser menos de 10 também, pode ser 10, 8, 9, não sei o que lá. É menos de 10 e menos de 12. Não, meu amigo, o grande problema aqui, é o grande número que você tem que prestar atenção é 10. E quem tá dizendo isso não sou eu, não. Eu, eu não me importo, eu acho que na casa de cada um, meu amigo. Você quer fazer festa por mim? Você faz na sua casa. Só vai só vai quem quer, quem quer naquela festa. Não é, não é obrigado ninguém a ir na festa, não é mesmo? Ninguém fica na porta de casa apontando arma para os outros na rua. Entra aqui nessa festa imediatamente. Está obrigado a entrar na festa. Ninguém fica fazendo isso. Vai na festa quem quer. É arriscado para pegar Covid? Qualquer festa é. Aliás, qualquer coisa que você faça, é arriscado você pegar a doença. Infelizmente, é uma doença transmissível. Mas é, a questão toda é a responsabilidade individual de cada um aceitar os riscos. Que quer correr. Você acha arriscado ir à festa? Você não vai na festa. Você não, tem, não vê problema em ir à festa? É pessoal conhecido? Ah, é 10, 12, 11, 20, 30, 5? Não importa. Aí é você que vai avaliar e vai fazer isso. Então repara que o meu problema não é com a festa, não é com ele ter estado lá com os familiares dele. Isso aí para mim não tem problema nenhum. O meu problema é a hipocrisia desse pessoal. É o que eu falo pra vocês, esse pessoal da esquerda, o problema deles é que eles acham que, ah, não, o brasileiro não pensa, a gente tem que falar de um jeito, porque o brasileiro comum seguiu o que a gente quer e não sei o que lá, fazer o correto, cê, é, Não é, eles sabem que não é problema de fato, porque veja, se ele achasse que realmente 11 pessoas seria arriscado, você acha ele ia fazer uma festa na casa dele se realmente fosse arriscado, se ele realmente acreditasse que é arriscado ter uma festa para 11 pessoas, ele faria isso na casa dele? É lógico que não, ele sabe que não é arriscado assim. Mas aí que tá, o pensamento dele é: não, eu consigo fazer a minha avaliação da minha vida. Eu sou uma pessoa de um nível superior à média da população da Argentina, ou como pensam os esquerdistas aqui do Brasil, eu sou uma elite intelectual, eu sou um intelectual, eu sou, eu sou capaz de pensar acima da média da população brasileira. Então, eu sei que aqui esse grupo de pessoas na minha casa não oferece risco, mas o pessoal lá o populacho não. Porrada neles. Fez festa com mais de 11 pessoas, invade casa, prende, não sei o que lá, manda uh, fechar a casa, não sei o que lá. Por quê? Não, porque esse populacho não... Quem pensa é só o cara da esquerda, só o pessoal lá de cima. E eles acabam vi vivendo, caindo nessas hipocrisias. Lá nos Estados Unidos a gente viu a mesma coisa. O governador Gavin Newsom lá da, da Califórnia proibiu todo mundo de, de jantar em restaurante. O populacho... Não vai saber fazer um. Vai acabar abusando, vai acabar se pegando a doença se for no restaurante. Mas ele fechou o restaurante e ele foi com a família almoçar num restaurante famoso lá da Califórnia, que abriu só para ele. Olha que coisa, né? No final das contas, você tem esse tipo de problema. Esse pessoal, o grande problema é: por que a gente vê tanta hipocrisia, tanto artista da Globo que na frente fica falando assim: não, jamais, fique em casa, hashtag fique em casa. Não sei, você vê tanto isso por aí, e ao mesmo tempo, você vê foto da pessoa comemorando o um Réveillon, comemorando um Carnaval, passeando, indo em Fernando de Noronha, não sei o que lá, tranquilaço. Por quê? O que esse pessoal pensa? Não, eles sabem que não é o um problema. O problema é que eles querem dar lição de moral em você. Eles se acham melhores que você. Quando ele bota lá hashtag fica em casa, é tipo assim, hashtag fica em casa, idiota. Entendeu? Porque pra ela não, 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 aquele negócio não vale, não cola, não tem problema. É o Felipe Neto lá dizendo que não, fica em casa, eu não saio de casa, não sei o que lá, até que nego botou foto dele jogando futebol, não sei aonde. A ele não, que não sei que é lá, que foi só não sei que é lá. Tá vendo? Ele, se fosse realmente perigoso, ele não faria isso. Ele fez isso porque ele sabe que ele pode avaliar o risco da coisa e aceitou o risco de fazer aquilo. No final das contas, é só hipocrisia esquerdista que se vê. É gente que acha que é melhor do que você. Não fala isso. Eles falam que não, nós somos a favor da igualdade. Queremos a igualdade para todos. Mas essa, esse tipo de demonstração que eles fazem é que mostra na sua cara que eles se acham melhores do que você se chegou até aqui e gostou do conteúdo, clique no like e se inscreva no canal. Isso me ajuda e ajuda também a causa da liberdade, pois o YouTube vai passar a recomendar mais os meus vídeos e vídeos com temas libertários para você e para outras pessoas. Considere também clicar no sininho e pedir para ser notificado de novos vídeos. Caso queira sugerir uma notícia para falarmos aqui, é só ir no nosso site https barras ancapsu clicar lá em sugerir uma pauta colocar o link da notícia, pode acrescentar alguma informação se você quiser. Eu agradeço a todos que nos ajudam a fazer este programa.